It's raining. No skaters. Pancainha. Yep. Boom. So they're cleaning máquina, estão limpiando. Sim. La chibeca. Cabelo maluco? Vou lá buscar uma chibeca então. Então vocês vamos fazer o que hacemos de melhor aqui também. Agora, chicos, por favor, mira isto. La bodegueta. La cervecita de cada a dia. De trás, como sempre. Não sei. Está sempre mais frias. Nós outros somos de Brasil, mas vivo aqui há uns 6 anos. Assim que me gusta um pouco Barcelona. Muito obrigado. Pancainha bancou hoje, firma. Venga, tá logo. Toma, toma. Vou mostrar o melhor anúncio daqui. O melhor anúncio de Barcelona de skate está aqui, ó. Tá um pouco pichado, mas ó. Macolério. Boom, DG. Abre aí pra nós. Olha que gole. Dá até gosto. Salve a rua. Moiou mesmo, viu? Ó, tá chovendo de novo. Ufa. Nossa, tudo molhado. Rolamento vai pro saco. Dá nada. Ó. Nossa senhora, Jesus que nos proteja. Ó, área VIP. Normalmente quedamos aqui, mas hoje não há nada. Que ha llovido todo el día. La lluvia, tío, para, sí. Suena el sol. ¿Verdad? Mira, estamos en directo. Cojones. Y un saludo ahí. Man, en vivo y en directo. Magma, todo el puto día. Vamos a apalancarnos, ¿no? ¿O qué? Sí, vamos. Mira, aquí estamos cuando llueve. A ver. Da un fake hill. Fake hill. Fake hill. Nossa senhora, mira como está todo o dia jogando PlayStation. É Corinthians, caralho. Ó, a Penha pediu um kickflip. É? Kickflip. Um flip. Sim. Ó. Esse herói. Epa! Backside flip. Vixe, a Penha aqui está um pouco. Dale. Backside flip. Vai, Caimano! Será de Madrid. Agora mandamos do Ronaldinho, né? Oh! Aí, Felipe, estão mandando um salve aqui pra você. El boss de Máquiba. Nice. Saludo desde Tarragona. Mandando do Tarragona. Dale, Roy. Roy está em Gorilau. Hein? Dale. Guiou? Venga. Boa. Todo el dia. Está chovendo agora mesmo, na verdade. A ver, vamos aí afuera. Mira como está isso. Vou dar uma volta aqui. Um amigo aí trabalhando. Não se pode? Vale, vale. Guiou? Esse fake rio. Guapo, guapo. Agora. Dios mío. Hey Roy, la gente pide para que baile como. Que. Não sei nem falar isso, te lo juro. Um breakdance. É algo um breakdance? Claro, tio. Não sei se é breakdance. Limparam os vidros ontem, estão limpando as paredes, que tá tudo fica sujo, né? Uma vez por ano, sei lá quanto tempo, eles limpam. Por isso que tá fechado aqui. Vê? Barcelona, Barcelona. No comply. Sim, sí, hasta martes que viene. Lo siento, chicos, pero no puedo hacer nada. Nos vemos el próximo martes. No, no va a llover, seguro. Chibeca, un saludo. Y ya está.